No passado dia 17 de agosto, o Vilar de Perdizes recebeu mais uma festa desta feita. Os habitantes reuniram-se no campo de futebol da aldeia para uma noite muito animada com o Tio Lopes. Durante a tarde houve tempo para uma chega de bois e respectiva merenda, uma iniciativa que pretendeu dinamizar a aldeia de Vilar de Perdizes e proporcionar uma noite diferente a todos os habitantes e forasteiros. Carlos Luzio, da organização, conta como tudo aconteceu. O programa custou bom, a chega de touros, cantadas garradas, ou depois animações com vários tocadores de concertina, como jovens que estão a aprender com o Trio Lopes, um grande professor de música, um grande professor não só de acordeonistas, como em piano, em órgão e guitarra. É preciso ir mesmo ao site do Trio Lopes para conhecer este grupo fenomenal, e acho que é qualquer coisa mesmo de importante. Peço mesmo que o pessoal venha ver o site do Trio Lopes para ver que realmente não é um estucador um bocadinho assim fora do normal, é um estucador mesmo fora de série. Prontos, é o meu programa, vamos continuar com a festa até ao fim e eu lá, satisfeito, mesmo sou pouca gente, a gente está cá e continuamos. Yannick Lopes, do Trio Lopes, mostrou-se muito satisfeito com este regresso a Monte Alegre e acrescenta ainda que sente uma proximidade muito grande com o povo de Barroso, onde é sempre carinhosamente recebido. É verdade, mais um concerto. Já há uma temporada, como se não vinha cá a Monte Alegre tocar, porque, claro, uma pessoa agora é chamada por muitas terras. Já não é freguesias, já não é a nível nacional, mas uma pessoa já está a tocar a nível internacional. E pronto, o regresso aqui à casa é sempre um bom momento, como a pessoa passa aqui com a malta aqui da zona, ainda por mais gosto muito desta região, pronto, já conheço já há muitos anos. Eu gosto, tenho uma ligação particular com esta região. Viemos aqui em 1998 pela primeira vez. Aqui não se tocava concertina, não havia, quase ninguém tocava desse instrumento. Nós na altura viemos e começamos a tocar e pronto, descobrimos aqui muita freguesia, muita aldeia, e o povo é muito carinhoso e somos sempre muito bem recebidos. Dá gosto tocar aqui para esta malta. Letícia Luzio, aluna do Trio Lopes, atuou com o grupo e conta-nos como tudo começou. Eu vi vinha cá muitas festas e via a gente tocar concertina e eu gostava. Então um dia disse ao meu pai que eu queria aprender, mas ele não queria por enquanto. E depois, dos anos depois, comprou-me uma e levou-me ao Trio Lopes. E depois o meu professor foi a Nick e comecei a aprender. E gosto muito. É a primeira vez, mas estava um bocadinho estressada. Não tenho o hábito de subir assim à frente de toda a gente. Depois fiquei contente aqui de atuar em Vilar. E podemos vir cá, se calhar, outro ano, quando souber tocar melhor. Ainda. Quanto aos alunos, Yannick refere que cada vez recebem mais e mais alunos prontos para aprenderem concertina, e não são só portugueses. Sim, temos bastantes. Agora todo o país, temos gente de todo o país e temos muitos que não são portugueses que querem aprender música portuguesa. Esse é o gosto maior que eu tenho, é de ver alemães, holandeses, pronto, franceses, italianos quererem aprender a nossa música. Por isso vêm à nossa escola para poder aprender a tocar as nossas músicas tradicionais portuguesas. Eu acho que pronto, chegamos àquilo que nós queríamos, era verdadeiramente divulgar a nossa música tradicional portuguesa aos outros povos. Sim, é um imenso prazer, a cada vez venho cá, adoro esta malta aqui, há uma malta de peito, amigos de peito também, sempre fomos bem sucedidos aqui e foi um lindo concerto esta noite, eu gostei. Está fixe. Está mesmo fixe. Um espetáculo que teve também algum humor a animar os presentes. Não vais nada, deixa lá isso. Não vais nada. Não vais nada? O barulho, pá! Okay. Ai, a gente depois está aqui e dá parolos. Tu vais o quê? Com caralho. E agora que eu vou cantar? Bom. E
super bom. E agora é que eu vou cantar. Oh, certinho. Certinho. Oh, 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 também a conheces? Espera aí, não acabei. Muitos mostraram-se bastante satisfeitos com este espetáculo que reuniu o melhor da concertina tocada a duas mãos. A festinha esta é boa, então. Isto é bom respeitar a tradição e sempre a concertina a tocar, como se diz. Aí veio o Trio Lobos, que é um bom grupo e é bom, é bom. Eu que os quero é a concertina e manada. Isto foi uma agradável surpresa, com certeza eu vim para aqui e nem sabia que havia. E cheguei aqui, tive esta surpresa tão linda, claro, agora vim-me divertir como toda a gente, é normal, então. E agora estou a gostar disto aqui, temos aqui o Trio Lobos, que é uma coisa que é rara nos nossos tempos por aqui, e gosto de estar aqui, então, gosto de estar aqui. Por enquanto ainda não está assim muito animado, mas a gente ainda vai voltar, porque agora ainda é cedo também, a gente acabou de jantar, tomou um cafezinho, ainda é capaz de vir muita gente para aqui. Normalmente, por a norma, apresenta-se muita gente, depois já chorar, mais tarde, o que é que isto vai dar? Eu venho estar para os Guimarães. Está tudo bem? Está animado? Está fresquinho? Está bom? Nunca pior. Já há 10 anos vim cá todos os anos. Hoje é uma exceção. Nunca vi uma festa destas. Nunca vi futebol, é a primeira vez. Está a correr bem. Primeira vez que estou a ouvir o grupo. Mas vai, a música portuguesa. É como nós conhecemos. Estamos contentes, está tudo a dançar, está tudo a correr bem. E como de música e festa se fala, há ainda aqueles que não perdem uma oportunidade para provar os dotes musicais. A festa é boa, muito bem, havia haver mais vezes uma festinha destas. É pena não sermos nós a trazê-la para aqui, que teve que ser uma pessoa de fora que veio trazê-la. Mas pronto, mas esteve bom, acho que esteve animada e isto merece mais vezes uma festinha destas. Havia haver mais durante o ano, pelo menos 15 em 15 dias, ou mês a mês, uma pelo menos, que é para o pessoal animar, bailar, divertir-se ao mesmo tempo e não esquecer a tradição que aqui há. E pelo menos concertinas, que é a música da nossa terra, e devia haver mais. Uma iniciativa de louvar, porque alguém tem que começar com uma festinha em qualquer lado, porque as festas, nós temos muitas festas, mas quantas mais melhor, porque traz coisa para a aldeia, traz tudo, traz gente de fora, traz de muito lado, e tudo que venha para a aldeia é tudo bem-vindo. Temos agora a seguir já o congresso, já esteve bom e agora começa a fugir daqui para fora. Tínhamos a terra, tínhamos a coisa das bruxas, já não saí daqui para fora. E o pessoal não se importa, ninguém se importa de trazer para a aldeia. Todo mundo bota fora, mas ninguém traz. E havia gente que trouxesse. Não esta iniciativa mais, e devia ter mais iniciativas destas, mais música, mais, sei lá, mais divertimento, todos os domingos pelo menos. Uma iniciativa de uma farra, Lúcio Trio Lopes, como viram nos cartazes, com tudo o que estava descrito no nosso programa, acho que não falhou nada, falharam um bocadinho o público, mas pronto, olha, a festa continua e vai até o fim e não falha nada. E vamos ter também o Mundial da Concertina, vai ser em 2014, ainda não está decidido o sítio, mas vamos fazer o Mundial do Trio Lopes, que são eles que organizam. Já foi em França, este ano, começava em França e afinal vai ser em Portugal em 2014. No final a satisfação era geral, muita animação e boa disposição a marcar este dia de convívio em Vilar de Perdizes, com uma chega de bois e uma merenda onde todos puderam participar.
À noite, a animação esteve a cargo do Trio Lopes, que brindou os presentes com muita animação e boa disposição. A organização deixa ainda a promessa de novas festas num futuro próximo. Filha, faz ao pai. Toda a gente vai ter palmas. Ei, vamos lá. Força aí. Vamos lá. Ei, se tu visses o que eu vi no buraco da parede, se tu visses o que eu vi no buraco da parede. A cobra avançar o ira e o cerdão a cana verde. Acho que engordamos um bocadinho desde outra vez. Este palco não está muito assim, muito lá, não sei.